Boa tarde, rapaziada. Cá estou eu de volta para mais um vídeo de Bushcraft e técnicas de sobrevivência, como já é hábito. Desta vez trago aqui um amigo meu chamado Diogo, que é primo de outro amigo meu que é o Daniel. E a minha namorada está atrás da câmara. Viemos aqui todos. Eles tiveram-me a ajudar a apanhar lenha para fazer aqui a fogueira. E então continuo aqui na Suíça e vou fazer mais um vídeo, como disse, e vai ser como derreter neve. Se não tivermos o um recipiente metálico connosco, ok? Portanto, se só tivermos o um recipiente que possamos pôr ao fogo. Por isso, devem ver o vídeo que eu fiz anteriormente, que é o vídeo de como derreter a neve corretamente, que eu utilizo um recipiente metálico para derreter a neve e explico alguns pormenores importantes de saber. Portanto, devem ver esse vídeo primeiro para saber esses pormenores, porque se calhar já não vou repetir agora neste vídeo, ok? Portanto, imaginemos que estamos numa situação de sobrevivência. Não temos nada connosco, só temos um isqueiro, uma pederneira ou um dispositivo qualquer de fazer fogo, mas não temos nenhum recipiente, nada. Como é que fazemos? Como é que conseguimos derreter neve para obter água? Okay? Portanto, é isso que eu vos vou mostrar. Espero que gostem. Ora bem, a primeira coisa que temos que fazer, obviamente, para derreter neve vai ser um fogo. E se para derreter a neve com um recipiente basta um pequeno fogo, desta vez vamos precisar de um grande fogo, assim algo deste género ou ainda maior. E aí vocês já vão perceber porquê. Então agora, que solução é que eu vou imaginar? Como é que eu vou fazer? Se calhar para muita gente seria impossível, muita gente que não está habituado a estas coisas, veria aqui um problema impossível de resolver. Mas se pensarmos um bocadinho, podemos fazer algo como eu tenho aqui, assim um tripé. Um tripé com três troncos que encontro facilmente no chão. E agora o que é que eu vou utilizar para colocar a neve? Muito simplesmente vou me servir de uma meia. Neste caso, como estou num ambiente que tem 5 graus. Um ambiente em que se está 5 graus negativos, trago obviamente duas meias, mas se só trouxesse uma seria a mesma coisa, utilizaria a única meia que tinha. Portanto, vou aqui retirar esta meia e voltar a enfiar o pé. A seguir vou encher a meia de neve. E vou compactar a neve tal como eu fiz no vídeo anterior, ok? Portanto, lembrem-se que a neve é constituída só por 10 ou 20% de água e o resto, os outros 80 ou 90% é ar. Por isso temos que a compactar o mais possível para obtermos mais água, ok? Isso foi uma das coisas que expliquei no vídeo anterior, por isso devem vê-lo. Bom, temos aqui esta neve, vocês estão a ver. Mais uma vez vou passar a mão só assim ao de leve para tirar algumas porcarias que estejam aqui ao de cima. A neve está completamente branca e é isto que eu vou querer utilizar. Neste momento parece que já está cheia a meia, mas enganam-se, porque se eu compactar bem só está este bocadinho. Portanto, à medida que vou enchendo, vou compactando bem a neve no fundo da meia até encher a meia toda, ok? Aqui o Diogo está-me a ajudar a fazer isto. Eu entretanto fui buscar esta luva desta mão para me ajudar a compactar a neve, visto que está bastante frio e corro o risco de queimar a mão se estiver em contacto direto com a neve. Ok? Se calhar devia ter ido buscar outra também. Ah, deixa-me fazer o resto, Diogo. Mete aí. Este não demora muito tempo. Diz? Não demora muito tempo. Não. É para as pessoas lá em casa também verem que isto é possível fazer sem ajuda, que não é preciso ter uma segunda pessoa a ajudar. Portanto, basicamente é agarrar assim a neve. Até podem fazer força como se estivessem a fazer uma bola de neve assim, compactar na vossa mão.
e agora enfiar lá para dentro. Ok? Portanto, compactar assim bem. Lá para dentro. Isso. Empurra. Isso. Ah, força. O Diogo está a compactar a neve. Exatamente, está bom. Aqui amarrado ao tripé tenho uma corda que vai até lá abaixo, ok? Portanto, tenho esta corda preta. O que é que eu vou querer fazer? Vou querer atar a meia na ponta daquela corda de forma a que a meia fique aqui, mesmo junto ao fogo, mas não é em cima, ok? Portanto, eu não quero a meia em cima do fogo, mas quero ao lado, ok? Porquê? Porque o que eu vou fazer agora é um buraco. Vou cavar aqui um buraco e vou utilizar qualquer coisa que seja impermeável para ficar, para, portanto, conter a minha água. Quase toda a gente, quando vai para estes climas, por exemplo, eu tenho, a minha namorada tem, o meu amigo Diogo tem, quase toda a gente tem um casaco impermeável. E é isso que eu vou utilizar para portanto, guardar a minha água. E portanto, eu quero, como é que eu quero aqui o buraco? Eu quero que o buraco, só ver se vocês veem. Portanto, eu quero que o buraco fique exatamente ao lado do fogo. Vou despir o meu casaco. Não há problema de hipotermia, em princípio, porque tenho um grande fogo. E vou colocá-lo. Esta aqui é a parte de dentro. Esta aqui é a parte de fora. A parte de fora é impermeável, portanto, quero a parte de fora virada para cima, assim desta forma, a fazer uma espécie de uma cova, uma espécie de uma bacia, uma espécie de uma poça, o que quiserem chamar. Cuidado para não queimarem o casaco ou o que tiverem a utilizar. Neste caso, podem utilizar, por exemplo, uma manta térmica, um saco de plástico, pá, o que quiserem, mas isso corre o risco de se queimar. Por isso, o que é que eu vou fazer? Vou agarrar aqui a neve. Traz-me um bocado de neve. E vou colocar naquela borda. Assim naquela borda. Para não queimar aquela parte do casaco. Eu não quero que, quando a neve derreter, o casaco se possa queimar. Por isso, vou tentar arranjar aqui um tronco mais ou menos grosso e que esteja úmido para reforçar esta borda, é assim, por exemplo, ok? Desta forma, um tronco grosso, úmido, que não arda com facilidade. E eu quero compactar a neve e fazer com que a meia fique assim mais alongada, ok? Mas com ela bem, bem compactada, está-se a ver? Empurrar para baixo, muito bem. E agora posso atá-la, por exemplo, assim, a esta altura e esperar que a neve derreta. Ora, e o que isto vai fazer é muito simples. O que isto vai fazer é que o calor que vem da fogueira vai aquecer a meia, vai aquecer a neve e a neve vai começar a derreter e vai começar a pingar, vai começar a escorrer e vai pingar aqui por baixo para dentro do casaco. Neste momento já vi uma pinga ou duas, acho eu. E é por isso que esta é a razão pela qual queremos um grande fogo. Nós queremos um grande fogo porque, se tivermos um grande fogo deste lado, umas grandes labaredas, as labaredas vão aquecer facilmente a neve que está aqui dentro. Se for um pequeno fogo vai ser muito difícil, porque não se esqueçam que o fogo tem que competir com o resto do frio exterior, o frio que está à nossa volta. A minha namorada está a apertar a meia e neste momento... Faz lá. Neste momento já se vê alguma água a pingar. Uma das coisas que podem fazer para o processo ser mais rápido é fazer como ela está a fazer, apertar. Passado um bocado da meia estar ali ao fogo. Estão a ver? Podem ver que o fogo neste momento tem umas grandes labaredas. A meia está quase em cima do fogo. Está praticamente em cima do fogo. Mas não
Está quase em cima do fogo, mas não está em cima do fogo, está ao lado, okay? Mas está mesmo muito próximo. Podem ver. Vou aqui aproximar para ver se vocês veem. Estão a ver? Grão a grão enche a galinha ao papo, gota a gota enchemos nós o nosso casaco. Minha namorada está agora ali a segurar naquilo. Já temos uma boa quantidade de água. Mexe lá aí na água, Kátia, para as pessoas verem. Ora, aqui está. Ah, fantástico. A minha namorada fez uma coisa que se deve fazer, que é alongar a parte de baixo. Mostra lá, Kátia. As pessoas que estão a ver, fazer assim um bico, que é para a água afunilar, estão a ver, como se fosse quase um funil, afunilar e pingar. Se fosse, se tivesse muito afastado, se tivesse muito aberto, se, portanto, se fosse muito larga a parte de baixo, demoraria muito tempo a pingar. Podem ver que a parte esta parte alongada está, não é, portanto, não é direita, mas sim está a apontar ligeiramente para ali, ok? Portanto, está quase como se fosse a fazer uma curva, assim a apontar para o lado, para que a água escorra para ali, ok? E não caia para cima do fogo. E está a pingar diretamente para o casaco. É por isso que tanto o casaco como a meia tem que estar ao lado do fogo, mas mesmo junto. Porque senão a meia não vai estar com 5 graus negativos a apanhar calor suficiente para derreter... não vai estar a apanhar calor suficiente para derreter a neve. Com os 5 graus negativos que aqui que se fazem sentir agora. Ora, o que a minha namorada agora vos está a mostrar é ali o casaco, mostra lá essa parte. Está um bocado queimada porque estava junto às brasas. Mete como tinhas, Kátia, antes. Não, virado mais para lá. Isso, virado, essa parte virada para lá. Virado para lá, mas recolhido. Neste momento temos aqui um espaço, portanto as brasas estão lá para trás e temos aqui um espaço criado por este tronco que impede do casaco queimar mais. Mesmo assim, não há grande problema porque é a parte de baixo do casaco, é só a mesma parte de baixo e continua a servir a sua função, que é manter a nossa temperatura corporal e manter-nos vivos. Neste momento já temos aqui uma boa quantidade de água e agora... Arranja espaço. Hã? Arranja espaço atrás. Queres pôr aí, não? Sim. Atenção que isto é um processo moroso, ok? Moroso, o que é que quer dizer moroso? Moroso quer dizer um processo que demora tempo, para quem não sabe. É um processo moroso, não conto em ter água em 10 minutos, nem um quarto de hora. Se calhar vou ter que estar aqui, pá, não sei, mas se calhar meia hora, uma hora, até terem bastante água. Mas uma situação de sobrevivência, neste momento, por exemplo, se tivesse uma situação de sobrevivência, está-se a pôr de noite, tinha o abrigo construído, tinha fogo, tinha lenha para ir adicionando ao fogo para manter quente durante a noite e tinha agora todo o tempo do mundo para estar a derreter a água com tranquilidade, ok pessoal? Já voltamos. Sabe sempre bem trazer amigos ou namorado ou familiares ou o que for e desfrutar com eles, desfrutar da natureza, beber um chocolate quente, um café, pá, simplesmente ver a paisagem. Ainda no outro dia vi numa planície cá aqui à frente, vi 4 veados, portanto devia ser um macho e a fêmea e 2 crias a correrem. Atenção que eu quero, para que isto derreta bem, também quero que a parte de baixo, portanto esta parte aqui, a parte de baixo da meia, esteja ao nível do fogo. Portanto não quero que esta parte esteja muito lá em baixo, porque se esta parte estiver muito lá em baixo, está abaixo do fogo e não vai estar a apanhar calor. Porquê? Porque o calor, o ar quente, sobe, okay? Vai para o lado e sobe. Nunca comam neve, vocês comem neve e a vossa temperatura corporal baixa, pá, a vossa temperatura cai drasticamente, logo. E para além disso podem queimar a boca, os lábios, etc. Pá, eu falei disso tudo no vídeo anterior, vejam o vídeo anterior, ok pessoal? Bem rapaziada, entretanto, posto de noite, já estamos aqui há cerca de... que é uma hora? Sim, uma hora. Uma hora, não sei se tanto, 45 minutos, uma hora. E a água está quase toda derretida. Neste momento, não sei se conseguem ver, apenas sobra aqui um bocadinho de gelo em baixo. Gelo não, neve. Neve compactada aqui em baixo. Okay? E continua a pingar. E eu e minha namorada temos vindo a apertar assim para escorrer a água, como vocês já viram, para o processo ser mais rápido. Depois deixamos, aquecemos as mãos e deixamos novamente a pingar, ok? E pronto. E neste momento temos aqui bastante água já. Eu vou tentar aproximar. Aliás, vou tentar mostrar-vos aqui com uma lanterna. Vou tentar aproximar aqui. Neste momento
já temos aqui toda esta água. Isto, na minha opinião, daria a vontade para encher o copo do cantil que vocês viram no outro vídeo. Portanto, podem ver que isto está completamente cheio de água. Acho que conseguem ver. Aliás, eu tenho aqui o copo do cantil. Isto é apenas uma situação simulada para vocês saberem o que poderiam fazer numa situação em que não tivessem nada onde derreter a neve. E eu vou tentar meter toda esta água lá dentro para ver quanta água é que tenho. Só para vocês terem uma ideia. Neste momento é esta água que eu tenho. Diria que é quase metade de um copo. E ainda tenho ali mais. Mexe aí, Cátia. Vou tentar aproximar. Portanto, ainda tenho aqui mais. E com aquele bocadinho que ainda está no final da meia, acho que daria até 3 quartos de um copo destes. Ok? Ponto aqui mais uma vez, Cátia. Portanto, podem ver que é uma maneira de obterem água. Se quisessem, por exemplo, se fosse uma situação real em que não tivessem copo do cantil, obviamente era beber diretamente do casaco, baixarem assim. Ok? E pronto, rapaziada, como viram, com um bocadinho de imaginação é simples, conseguem obter água facilmente. Okay? Como eu chamei a atenção no outro vídeo, o fogo é extremamente importante. Viram que o elemento fundamental aqui foi ter fogo. O resto, o recipiente, pode ser um casaco vosso, pode ser uma manta térmica, pode ser um saco de plástico, o que quiserem. Okay? Portanto, o essencial é fogo. O fogo é extremamente importante, não só para conseguirem obter água, como para se manterem quentes. No caso da neve, a neve não é preciso ser purificada, não é preciso deixarem ferver. A neve não precisa de ser purificada, porque se estiver completamente branca, em princípio, tem uma muito baixa concentração de micro-organismos, porque eles não se conseguem desenvolver bem nestas condições de grande frio. Por isso, não se preocupem, podem beber água assim e evitam os problemas que teriam se comessem neve. Ok, pessoal? Portanto, agora, simplesmente, depois de beber a água, podia secar o casaco ao fogo, secar a meia. Depois da meia estar seca, é só calçá-la e simples. E posso fazer este processo às vezes que quiser. Bom, quando chegar a casa vou para umas fotografias da parte de baixo do casaco queimada, para vocês verem o que é que aconteceu. Não é nada especial, mas é só para verem. O casaco continua a servir à mesma para manter a minha temperatura. E o que interessa é que consegui água, ok? Portanto, neste momento tenho aqui, para além do Diogo e da minha namorada Kátia, tenho aqui o Simão e o Vasco, que vieram até connosco, que estão aqui na Suíça também. Espero que tenham gostado deste vídeo. Obrigado pelos vossos comentários e pelo vosso apoio, e vemos no próximo.